Salve rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Enquanto a gente grava esse vídeo, Fernando Diniz é o principal nome para assumir o Atlético depois da saída do técnico Cuca. Então a gente vai tentar entrar no mundo do Dinizismo e tentar entender dentro do elenco do Atlético. Que eu volto a dizer, eu vejo que tem muito mais a cara do jogo do Diniz do que do jogo do Cuca. Quais jogadores têm mais capacidade de se destacar no famoso dinizismo? porque eu acho que sempre quando acontece uma troca de comando técnico, essa dúvida ela vira uma dúvida real, já que a gente está falando de um trabalho saindo, sendo substituído por outro, outras ideias, outros cenários, mas quando a gente fala do, do trabalho do Fernando Diniz, eu acho que a gente fica ainda mais em dúvida e ainda mais curioso. Porque o dinizismo, ou o modelo de jogo escolhido pelo técnico Fernando Diniz, é um modelo de jogo muito específico. É um modelo de jogo muito único, muito autoral por parte do treinador. Então, o que, que isso acaba resultando? Especificidade. É um modelo de jogo muito específico. Então no final das contas, quando a gente vai entender dentro do elenco quais jogadores se encaixam mais, é quais jogadores vão ter a capacidade de virar a chavinha de um modelo de jogo super simples por parte do Curca para um modelo de jogo mais complexo. Então a gente vai precisar falar muito também sobre capacidade de adaptação, capacidade de adaptação em outro contexto marcando, em outro contexto atacando, em outro contexto principalmente construído que eu acho que é onde tá a maior bagagem do do, do do jogo do Fernando Diniz, sabe? Então, eu trouxe aqui cinco nomes, vou pedir para você deixar o like, vou pedir para você se inscrever no canal e trazer aqui a nossa tardinha da KTO. Com esse QR Code, você vai lá pro site da KTO, se cadastra usando o nosso código e pode ganhar até 100 reais de bônus. 100 reais tá difícil de ganhar, rapaziada. Tá difícil de ganhar 100 reais. Então, vamos lá. Número 5, eu botei dois, tá? Cueijo e Canóbio. Porque eu acho que a explicação ela é bem próxima. Cara, são jogadores de, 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 de aceleração. O jogo do Fernando Diniz ele ficou muito marcado por ser um jogo de muito toque, de muita valorização de posse, dos jogadores se aglomerando na zona da bola para sempre ter linhas de passe, criação de jogada. Mas no final das contas, isso não faz sentido se você não tiver o jogador de ataque à profundidade. Isso não faz sentido se você não tiver o jogador de ataque ao espaço. Então. É, é parte do processo ofensivo do time do Diniz. Os jogadores que tocam a bola, os jogadores que valorizam a posse, os jogadores que rodam o jogo, e a partir de, daí, os jogadores de aceleração. E a partir daí, os jogadores de ataque ao espaço. E a partir daí, os jogadores de romper. E eu acho que tanto Coelho quanto Canobio se encaixam muito bem nesse cenário. Eu vou te dizer mais. Eu acho que se Coelho e Canóbio estivessem no Fluminense atual. O Fernando Diniz não estaria sofrendo muito, porque muito do problema do, do jogo do Fernando Diniz é a falta desses jogadores de aceleração, Arias na Copa América, o Keno machucado. O jogo fica muito burocrático. Então, Canôbe e Coelho eles vão ter a missão de desburocratizar o jogo do Atlético, porque aí sim pode ficar um jogo lento, pode ficar um jogo de uma posse de bola muito improdutivo. Mas acho que Canôbe e Coelho têm esse poder de, de, de criar mais agressividade nesse último terço, que é o que a gente espera. Número 4, Gonzalo Mastriani. A gente acabou de ver um Fernando Diniz junto a Germancano ter temporadas históricas, né? Germancano se tornou o principal atacante do futebol brasileiro, não foi à toa, foi muito pelo fato do jogo do Fernando Diniz ter fornecido e fornecido tantas e tantas e tantas chances para o Germancano, que no final das contas virou um monstro virou um dos principais artilheiros. Do futebol brasileiro. Germancano é um nome de, de, de uma capacidade de gol imensa, e eu vou te dizer: eu acho que se o Fernando Diniz realmente acertar com o Atlético, o mais também vai receber essa quantidade de bola, e o mais também vai ter toda a condição do mundo de se tornar um dos principais artilheiros do futebol brasileiro. Um atacante de boa mobilidade na área e um belíssimo finalizador, né? Eu acho que o mais ele tá esperando essa chegada do Diniz, que é um modelo de jogo que faz essa bola chegar até o centroavante, que é esse modelo de jogo, que faz a bola chegar de maneira eficiente com condições de finalização de um jogador que espera por isso, dessa, dessa condição de finalizar, porque tem uma capacidade muito grande de finalizar. Número 3, Lucas Esquivel, porque eu acho que o Esquivel, ele vai ter um, um, uma importância muito grande numa zona muito relevante do jogo, que é a saída de bola do Fernando Diniz, né? A saída de bola do Fernando Diniz, eu acho que dá para dizer que é o ponto fraco, não só dos trabalhos do Diniz, mas é o ponto fraco da ideia, do modelo de jogo, da visão de futebol do Diniz, que eu acho que é o que mais vulnerabiliza o jogo do Fernando Diniz, é o que transforma o jogo do Fernando, dos times do Fernando Diniz num jogo mais frágil, num jogo menos... Impositivo, podemos dizer assim, ou menos protegido. Então, acho que o Lucas Esquivel para fazer essa saída de bola vai ser fundamental. Acho que o Lucas Esquivel para tirar o time lá de trás vai ser importantíssimo, gente. Importantíssimo. O Lucas que tem essa boa capacidade de sair com a bola, o Lucas que tem essa boa capacidade de, de, de ter esse primeiro toque, quebrando linha, buscando o volante nas costas da pressão adversária. Então, assim. Acho que a gente ainda vai ver um Lucas Esquivel presente no campo de ataque, mas muito mais nessa zona de construção. Número 2, Christian. eu acho, cara, inevitável a gente fazer alguns paralelos, como a gente fez, por exemplo, Maestriani e o Maestriani e o Germancano. Eu faço o paralelo do Christian com o John Arias. O John Arias, quando ele chega no Fluminense, ele é muito um jogador mais de meio campo, de pisada na área, o que eu vejo o Christian. E o, Ger o Fernando Diniz, que tem esse poder de mexer no jogador transformou o Arias num belíssimo de um ponta. Não estou falando que o, Arias, que o Christian vai se tornar um belíssimo de um ponta, mas eu acho que a versatilidade e a capacidade de adaptação do Christian em vários cenários pode ser um prato cheio para o Fernando Diniz. Em algum momento usar o Christian como um segundo volante, em algum momento usar o Christian um pouco mais aberto, em algum momento usar o Christian nesse meio de pisada na área... O leque de opções que o Christian te oferece é muito grande. E eu vou trazer uma informação paralela a isso. Fernando Diniz já pediu e já pediu muitas vezes o Christian como, como reforço do Fluminense. Então acho que é um encontro que, se não aconteceu no Fluminense, que bom que aconteceu no Atlético. Número 1, Fernandinho. Esse aí não tem muito o que falar, né? O Fernandinho vai ser o André, o Fernandinho vai ser o Ganso, o Fernandinho vai ser tudo ali caso o Fernando Diniz venha, né? O cara com capacidade de controlar jogo, de acelerar a bola curta, a bola longa. Um grande protagonista desse time do Atlético. Só que eu acho que o protagonismo, ele muda. Porque o protagonismo com, Fe... com o Cuca era um protagonismo de uma necessidade muito mais do Fernandinho aparecer no último terço. O Fernandinho agora, ele tem uma necessidade muito maior de fazer esse meio campo funcionar. Fazer essa transição ofensiva funcionar. Que vai ser a bola nele, vai vir muita gente pressionar, porque hoje... Qualquer time sabe que o grande antídoto em relação ao Fernando Diniz é essa pressão no campo de ataque. E no final das contas, cara, vai ser o Fernandinho tirando essa bola de pressão, o Fernandinho fazendo o Atlético na campo, o Fernandinho fazendo o Atlético chegar com superioridade numérica no campo de ataque. Então acho que a importância do Fernandinho. Vai ser muito grande caso o Diniz realmente acerte. Mas eu vou te falar, eu acho que o Fernandinho vai sentir um prazer muito grande de jogar o jogo do Fernandinho. Eu vejo, por exemplo, a declaração que o Marcelo acabou de fazer, se despedindo do Diniz, o Marcelo, que tre foi treinado por Zidane e foi treinado por Antelotti, falando que o Diniz ensinou muito para ele. Então acho que vai ser um contraponto de tudo que o Fernandinho já viveu, muito interessante. Para a gente ter ali o, essa parceria, né? Fernandinho e o Fernando Diniz. Vamos ver como as coisas acontecem, mas eu espero que esses cinco nomes se destaquem, porque aí você já tem uma base, pelo menos uma base ofensiva muito forte. Óbvio que eu acho que chegando vai ser um desafio passar todas as ideias para esses jogadores, mas uma base eu acho que está ali, né? Beleza, pessoal? Se ficou faltando algum nome, deixa aqui. Tamo junto, nóis!